O meu nome é João Pedro José. Já há alguns anos que eu sofro com alcoolismo. Já perdi a minha família, o emprego e até o respeito no bairro e tudo. Já tentei mudar, mas não consigo. Então hoje eu tomei uma decisão. E infelizmente eu vejo que o copo vem tirando o melhor de mim. Tenho gasto todo o meu salário no bar do vizinho, enfim. E quando chego em casa já embriagado, bato os filhos e até a mulher. E tento mudar, mas eu não consigo. Não é este homem que eu quero ser. Mas eu sei que tu estás aí a torcer por mim. Oh Jesus, eu ouço a tua voz lá no alto a chamar por mim, dizendo que nesta vida que tu queres pra mim. E quem se chega a Deus, Deus se chega a Ele. Por isso, oh meu Pai, hoje eu decidi que é hoje, vai ser hoje sim. É hoje que eu vou me entregar a ti, Senhor. É hoje que eu vou te adorar, oh meu Senhor. É hoje que eu entrego a minha vida a Jesus Cristo de Nazaré. Eu já não vou mais adiar, já não vou mais adiar. Estou aqui, Senhor. O meu nome é Miguel Godinho Arthur, mais conhecido por Dr. Arthur. Eu tenho dinheiro em fartura. Sim, tenho grandes negócios, mas ainda assim me sinto incompleto. Sinto que ainda falta algo. E sinto que o dinheiro não pode comprar a coisa mais importante neste mundo, que é a salvação. Tenho bens, tenho luxo, e não me falta dinheiro. Tenho uma família linda, gozo bem a minha vida. Mas com todo o meu dinheiro e todo o meu grande negócio, nada sacia minha alma e nem compra salvação. Mas eu sei que tu estás aí a torcer por mim. Oh Jesus, eu ouço a tua voz lá no alto a chamar por mim, dizendo que dinheiro não me vai salvar. E quem se chega a Deus, Deus se chega a Ele. Por isso perante Deus me vou humilhar. E é hoje, vai ser hoje sim. É hoje que eu vou me entregar a ti, Senhor. É hoje que eu vou te adorar, oh meu Senhor. É hoje que eu entrego a minha vida a Jesus Cristo de Nazaré. Eu já não vou mais adiar, já não vou mais adiar. Estou aqui, Senhor. O meu nome é Anselmo Ralph, um músico bem sucedido, graças a Deus. E desde já agradeço por todas as bênçãos, meu Senhor, pela linda família e por todos os shows, por todos os aplausos. Mas ainda assim, eu não me sinto completo sem ti. Portanto, hoje eu decidi que o teu filho volta a casa, Pai.